Uma vez que estávamos a comemorar os 100 anos da Grande Guerra, da assinatura do armistício, entendemos fazer uma quantidade de iniciativas para relembrar estes acontecimentos negativos, mas que nos permitem aprender. E nesse contexto, para além daquilo que é normal todos os anos fazermos, que é uma cerimónia militar, entendemos apostar também numa parte cultural. Dos quais está incluída uma exposição da Grande Guerra, a apresentação do livro A Malta do 23 e um conjunto de palestras alusivas à época. E como já tinha surgido a hipótese de apresentarmos uma coleção de postais, digamos que esse foi o nosso foco. E digamos, a exposição estava vocacionada para mostrar esses postais. Os postais foram escritos pelo Abrão Coelho, foi o homem que fotografou as fotografias que nós lançamos no livro A Malta do 23, e portanto, como tinha tudo a ver, portanto, acho que se enquadrou muito bem. O Abrão Coelho foi um dos combatentes mobilizados, foi mobilizado como soldado, foi no Batalhão de Infantaria número 23, que saiu de Coimbra, e estava no correio, no serviço postal do CEP. Dedicou-se tanto ao serviço postal e começou a fotografar, que são as fotografias que nós temos. Sabemos que ele tinha uma ligação ao Teatro Avenida, portanto, à projeção de filme. Não sei se isso, digamos, foi aquilo que fez com que ele fotografasse ou que lhe despertasse interesse. E pelos vistos, também tinha um grande gosto de enviar postais. Escrevia diariamente à esposa e exigia também à esposa que lhe escrevesse diariamente, que não acontecia, portanto, ele. Nesses mesmos postais manifesta-se o desagrado por ela não lhe escrever, portanto é engraçado. Quando tomámos posse aqui na direção, tínhamos uma biblioteca e decidimos pôr a biblioteca aberta mais ao público e encontramos uma caixa com vidros que nos parecia ser negativos. E foi quando nós começámos então a perceber que era um espólio que era valioso. E que não se podia perder, tinha que ser publicado, tinha que ser melhor investigado, pelo menos para a memória futura e para futuras investigações, porque muitas das pessoas que estão nesse livro ainda não estão sequer identificadas. Nós sabemos que os portugueses em França estiveram, chamavam boletards, ou seja, habitavam em casas de famílias francesas, isso está descrito, mas não há fotografias, a provar isso. Estas fotografias são momentos mais informais porque retratam o cotidiano desses militares fora um pouco das trincheiras, mas quando estavam nos acantonamentos. Estas fotografias têm essa parte inédita. Mostram os portugueses com famílias francesas, em casas francesas e em quintas, onde comiam, onde dormiam, e eles fizeram questão de mostrar esse cotidiano, que é um cotidiano que não existe em fotografia e que esse livro vem expor. Thank you.